Senhoras e senhores, e aqui estamos nós para mais um Flui Podcast. Que coisa boa ter você aqui com a gente. Quero te convidar a puxar uma cadeira aí e se sentir parte dessa bancada que, por sinal, hoje ela está pesada. Olha. Né, Juliana? Minha gente, boa noite, boa tarde. A gente tá acostumado com boa noite, mas boa tarde. Diretor, eu acho que nosso microfone tá com alguma coisinha tá, aqui, o da tá Mana, especialmente. Um aqui. Tá dando um estralinho. Boa tarde a todos que estão conosco. Uma noite, uma tarde especial pra nós hoje. Alguém que é referência no nosso país aceitou prontamente o nosso convite para estar aqui hoje, para a gente ter a oportunidade de conhecê-la melhor. E antes de nós divulgarmos quem é a nossa convidada... Que nós já fizemos questão de divulgar muito, né, Ju? Nós queremos pedir a você que está conosco hoje que curta esse episódio, que compartilhe com seus amigos, que se inscreva no canal do Flui Podcast no YouTube, porque assim você nos ajuda a divulgar, a fazer o YouTube entender que o conteúdo que a gente está entregando aqui é relevante, é importante, e assim o YouTube faz a gente mais longe, ter mais engajamento. Não é isso, Fernanda? É isso, Ju, e eu vou falar uma coisa, como eu sempre falo aqui no início do podcast, quando cada convidado nosso entra por essa porta, a gente sempre tem uma expectativa sobre ele, e eu vou confessar uma coisa a vocês. Não havia expectativa em mim, só havia nervosismo, só havia dor de barriga. É, tá muito ruim aqui, não sei se o pessoal tá ouvindo. Mas quando ela entrou aqui nessa porta, parece que tudo isso se acabou, porque ela é de uma simplicidade, de uma generosidade que me acalmou e me deixou à vontade, Ju. Que coisa Eu boa. Compartilho do mesmo sentimento. Vamos apresentar? Vamos, por favor. Ela é advogada. Ela é pastora evangélica, ex-ministra da Mulher, da Família e de Direitos Humanos. Eu já ouvi ela dizendo que ela é, inclusive, a ex-ministra mais bonita do Brasil. E eu vou acrescentar que é também a mais simpática. Com muita alegria, a gente recebe na bancada do Flui hoje a candidata ao Senado Federal, Damaris Alves. Gente, eu tava aqui na expectativa. Se vocês não dissessem que ela era a mais bonita, eu já estava pronta para levantar. A gente fez a lição de casa. Oh, tá vendo? Juliana, e Fernanda, obrigada por estarem me trazendo a esse podcast. Acho que tá tão falado, gente. Não tá todo é? Mundo já ouviu. Já ouviu. Pertinho de vocês. Gente, elas são lindas, pessoalmente. Ah, linda é a nossa ministra. Olha, e já que nós já falamos de beleza aqui, nós recebemos um protocolo do que falar no podcast da Damaris, e ela nos obrigou a dizer o seguinte: ela é solteira. Procurando marido. Procurando. Em busca. Mandem currículos. Diretor, eu tô com um problema no meu áudio aqui, não sei se todo mundo tá ouvindo, mas pra mim tá uma chiadeira, se você puder só ver eu pra gente. Eu acho que tem alguma coisinha no microfone aqui, mas enquanto ele vai consertando o áudio da Mana... Damaris, você tem uma caminhada na fé que se notabilizou muito, né? Você nunca escondeu isso, pelo contrário, sempre foi muito divulgado. E eu queria saber como é que começou essa caminhada com Jesus. Isso vem de você é terrivelmente cristã, de berço. Eu tive o privilégio de nascer num lar evangélico. Uhum. Quando eu nasci, meus pais já eram pregadores do evangelho. Uhum. A mamãe foi metodista há muito tempo e meu pai do Exército da Salvação. Uhum. Quando eles casam, vão os dois para o Exército da Salvação, fazendo todo o trabalho missionário, acolhendo pessoas no sul do país. Depois de um tempo, meu pai vem para a Igreja Pentecostal. Meu pai é um dos fundadores da Igreja do Evangelho Quadrangular no Brasil. Meu pai morreu ano passado, com 94 anos, e Olha ainda só. Falando de Jesus. Olha só. Então, eu tive esse privilégio. Mas, claro, não é só nascer num lar cristão. Você precisa ter suas experiências com Jesus. Você precisa ter suas experiências espirituais. E eu fui, desde muito cedo, desafiada a ter minhas experiências de fé. Eu lancei um livro recentemente, depois vocês falam do meu livro, em que eu relato duas experiências antes de 6 anos de idade. Eu tive uma experiência triste na minha história, aos 6 anos, quando eu fui vítima de violência. Mas antes disso, eu tive várias experiências com Jesus. Tem uma que eu conto no livro, em que eu fui desafiada a orar e pedir um sapato novo. Eu tinha por volta de 4, 5 anos de idade. Morava no Paraná, muito frio. E papai pregava nas fazendas. Uhum. Esse era o trabalho do papai. E um dia muito frio,
Nós fomos dormir, a mamãe deixou nossa roupa ao lado da cama, porque é aquela coisa. Tira debaixo da coberta, já veste a roupinha para não passar frio. Uhum. E deixou meu sapatinho ao lado da cama. Nós éramos muito pobres. Eu só tinha um par de sapatos. E quando nós acordamos, a gente morava numa casa velha, com porões de madeira, aqueles porões enormes embaixo, que tinha barulho de noite, e que eu tinha medo, eram os ratos andando debaixo do porão. Meu Deus. E aí, quando nós acordamos, cadê meu sapato? A meia estava lá, o vestido estava, eu vesti, e cadê o sapato? E aí todo mundo começa a procurar, porque a gente tinha que viajar muito cedo, o pessoal da fazenda estava esperando para o café da manhã. Resultado, daqui a pouco meu irmão grita, um pé do meu sapatinho estava no buraco de um rato enorme, nossa, roído. E o outro estava lá no quintal, porque era uma casa de madeira que tinha aquele vão entre a porta e o chão. Uhum. Ele passou por baixo com o sapatinho. E como eu agora ia viajar sem sapatinho? Meu eu Deus. Chorei muito. E o pai se sensibilizou muito, porque é a minha filha que está chorando por causa de um sapato e não tenho dinheiro para comprar outro. E ele me colocou no colo e disse, pede a Jesus um sapatinho novo. E depois, anos depois, ele contou que ele se sentiu muito nervoso, porque eu falei e acreditei. Jesus, me dá um sapatinho novo. Na verdade, Jesus, eu quero dois, um branco e um preto. Em nome de Jesus, amém. E fomos embora. Botou-se a meia no meu pezinho, o sapatinho todo rasgado, os dedinhos de fora, e eu com muita vergonha. E quando cheguei na fazenda dos nossos irmãos queridos, eu me lembro que o dono da fazenda gostava muito de mim. E eu sentei na sala e escondi os pezinhos debaixo do sofá para ninguém ver. Meu Deus. E ele chega e me pega no colo, me levanta no ar, e todo mundo viu meu sapatinho. E aquilo para mim foi muito doloroso. Quando ela começou a colocar o café da manhã na mesa, ela disse assim, quando eu orei, era por volta de 6 da manhã. Uhum. Ela disse que quando ela estava fazendo o café, preparando o bolo para a gente comer, ela sentiu no coração de dar uma oferta para o meu pai. O marido tinha vendido umas vacas e tinha dado um dinheirinho para ela comprar coisas para ela. E ela disse, pastor, eu senti 6 horas da manhã que eu tinha que dar um presente para a sua família, não é para a igreja. Eu não sei porquê, na hora que ela entregou o dinheiro, o pai começou a chorar. Ai, meu Deus. E o pai olhou para mim e disse, aqui está o seu sapatinho novo. Então, eu fui desafiada muito cedo a exercer a fé e acreditar e receber. Então, eu tive uma experiência muito, muito grande. Uhum. Aos 5 anos, eu tive um outro momento muito especial com Jesus. Depois eu fui vítima de violência e achei, sim, que Jesus não me amava mais. Mas logo depois eu me encontro com ele no pé de goiaba. No pé de goiaba. Famoso pé de goiaba. Né? Encontro com ele e a minha vida muda completamente aos 10 anos, quando eu sei que ele é mais do que eu imaginava. Ele é real, ele é poderoso, ele é Senhor de minha vida. E um Senhor tão apaixonado por crianças, é verdade, que ele deixa o trono para subir num pé de goiaba por causa de uma menininha triste. Então, eu nunca tive vergonha de falar do meu Senhor. Fui muito criticada quando fui chamada para ser ministra, porque diziam que uma mulher cristã não podia ser ministra de direitos humanos. Uhum. Como se ser cristã, ser evangélica, nos impedisse de assumir cargos de posição no Brasil. É. E Jesus é defensor de direitos humanos. É, a Bíblia está lá, nos mandamentos. Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Quando eu amo o meu próximo como eu me amo, eu respeito limites, eu respeito direitos, eu quero bem, eu quero protegê-lo. Então, tá lá, a Bíblia é direitos humanos. E aí, eu fui muito criticada pela minha fé, fui perseguida. Uhum. Mas naquele momento eu fiz desse limão uma limonada. Eu conversei com o Brasil. O direito à expressão de fé é um dos direitos humanos. Está, sim, lá na Declaração Universal dos Direitos Humanos. Sim. E nós temos uma Constituição que me garante liberdade de culto, sim, liberdade religiosa. E a liberdade religiosa não é só eu ficar dentro de um templo. Uhum. É muito pouco para mim ficar dentro de um templo adorando. Uhum. Eu quero mais, eu quero sair do templo e expressar fé. Então, eu conversei muito com o Brasil, como eu estava sendo vítima de uma intolerância religiosa, sim, no Brasil. Uhum. Que nós temos que mudar isso. Eu quero uma nação que respeite a manifestação de fé de todos. Uhum. Especialmente da minha história. Era uma menininha de 10 anos que teve um encontro com Jesus. Então, é isso que eu quero, uma nação que e toda a zombaria que aconteceu naquele momento em que esse testemunho se tornou público, não foi só a sua pessoa, porque ele se zombava também, todo mundo marcado por uma história e, sim, por um encontro com Jesus, sim, né? Não era uma coisa isolada ali. E eles zombam da minha fé, mas eles zombam também da minha história.
Por que que eu estava em cima de um pé de goiaba, chorando e querendo morrer? Porque aos 6 anos eu fui vítima da violência sexual. Isso. E eu trazia comigo muitas dores no corpo e na alma. Quando o agressor me machucou muito, ele disse que eu era culpada da agressão, que eu era culpada do abuso sexual. Ele chegou a dizer que fui eu que seduzi. Meu Deus. E que eu era uma pecadora, imunda, suja. E aquilo foi um susto para mim, porque como eu amava Jesus, eu tinha muitas experiências com ele, e eu aprendi com papai e mamãe que um dia eu moraria com ele no céu. Mas eu não podia ser pecadora, eu não podia ser suja, eu tinha que ser uma menina que respeitasse os princípios, que fosse uma menina boa, e agora ele diz que eu sou ruim. Aí eu achava que Jesus não me amava mais. Então, quando ele me agride, que ele machuca o meu corpo, e ele podia ter ido embora daquele quarto, me deixado lá machucada, mas ele fez questão de machucar a alma também, e dizer que eu era suja, imunda e pecadora. E foram 2 anos que ele dizia que eu provocava ele. E foram 2 anos de abusos consecutivos. E naquele momento eu achava que o Senhor não me queria. E foi muito ruim ter perdido o céu. Era o meu sonho de menina cristã, o céu. Ele não tinha o direito de tirar de mim o céu. Meu Deus. Ele não tinha o direito de dizer que eu era pecadora. E é isso que eles fazem. Os abusadores de criança, eles tiram sonhos. Eles sepultam sonhos, sepultam destinos. E eu fico dos 6 aos 10 em um processo de muita dor, sofrimento. Em silêncio. Em silêncio, porque se eu falasse, ele dizia que se eu contasse para os meus pais, ele mataria meus pais. E aí eu seria responsável pela morte dos meus pais. Então eu amava meus pais. Ele chegou a dizer um momento lá, quando eu estava com por volta de 8 anos, que se eu contasse, meu pai mataria ele. E meu pai iria para a cadeia. Então eu era responsável por tudo, gente. É muito peso, no ombro de uma menininha de 6 anos, 7, 8 anos. Mas ele some da minha vida. Aos 8 anos ele desaparece. Eu tenho bem essa lembrança que aquele homem sumiu. Só aos 24 anos de idade eu descubro por que ele sumiu. Porque meus pais descobriram os abusos aos 8 anos. E isso eu tenho conversado com o Brasil. Eu tenho conversado com as famílias do Brasil. Quando meus pais descobriram, foi uma tragédia. Vocês imaginam o sentimento de culpa dos meus pais e não terem percebido. E olha que eu mandei todos os sinais. Eu não falei, mas eu mudei. Eu era uma menina triste, uma menina que lavava a mão. Eu lavava as mãos o dia inteiro, me sentia suja. Uma menina que deixa de ser feliz, passa a ficar triste, não canta mais na igreja. Mas essa mudança de comportamento, que eram sinais, e os pais não leram. Não havia naquela época orientações. Nós não tínhamos um estatuto da criança e do adolescente. Nós não tínhamos conselheiros tutelares. E a igreja se fechava para esse tema. Era um silêncio dentro da igreja. Então, meus pais nunca foram orientados a ler os sinais que eu emitia. Para eles, estava tudo normal. Meu pai trabalhava tanto, a mamãe trabalhava tanto, cuidando de pessoas. E não perceberam o que estava acontecendo comigo. Mas, aos 24 anos, quando eu descobri, e foi de uma forma assim, inusitada, que eu descobri que eles sempre souberam. E quando eles descobriram, que eles foram falar com o presidente nacional da igreja, com o pessoal, a liderança maior, orientaram eles a não falar nada, porque era um escândalo para a igreja. Porque quem abusou de mim era um falso pastor, que estava hospedado lá em casa, que sai do seminário e fica 2 anos num curso prático ali perto da gente. Ele morou dentro de casa uma época, depois mudou para uma cidade vizinha, mas vinha 2, 3 vezes na semana para reuniões administrativas, e, inclusive nessas voltas, ele ficava sozinho comigo. E aí, quando meu pai descobre, o homem some, desaparece, eu fui ver esse homem aos 24 anos num jornal. E como é que foi a sua reação a isso? E sabe qual foi a imagem que eu vi no jornal? Falso padre preso por abuso de meninos. Aí ele já deixa de ser pastor, vai para um... E não é a Igreja Católica Romana, não é a Igreja Católica, uma dessas que se fundam por aí. E ele é preso, e eu vejo o jornal. E quando eu vi o jornal, na casa dos meus pais, eu morava em Sergipe, fui visitar meus pais, onde eles estavam morando. Quando eu vi o jornal, que eu vi, e meus pais estavam guardando o jornal para mim ver, já fazia uns dias, estava em cima da mesa, que eu vi, olha que eu já tinha passado por todo um processo de cura, eu já era pastora, já pregava, que eu vi, eu comecei a vomitar na hora. Olha só. E eu comecei a passar muito mal, por causa da foto. Quando eu vi a foto, me veio as lembranças dele
o peso daquele homem em cima de mim, o cheiro daquele homem, a voz. E aí eu percebo que o processo de cura é muito lento. É. Mas é possível. É possível. E eu fui pro banheiro, eu vomitei muito, passava muito mal. Fui pro meu quarto, eu tinha acabado de chegar de viagem. Uma viagem longa. Uhum. E eu deitei. Quando eu deitei, a mamãe entra no quarto, com o jornal na mão, e olha para mim nos meus olhos e fala, eu sei porque você está vomitando. Por causa dele. Esse foi o único diálogo entre eu e meus pais. É mesmo? Silêncio, de novo. Absurdo. Só que eu respeitei aquele momento deles e fui conversar com tios, com parentes, com primos, quando eles disseram que meus pais descobriram e foram orientados a tão somente orar por mim. Eu fico imaginando como eles sofreram. Eu fico imaginando quantas noites a mamãe passou de joelho aos pés da cruz, orando por mim. E sem saber como lidar com aquela sem criança. Saber. E ainda chegaram a convencê-los que era pecado falar de sexo com criança. Mas era essa a instrução que a igreja tinha. E aí que eu venho na contramão, a partir de quando eu começo a ocupar os púlpitos para falar disso e desafiar a igreja a romper o silêncio, né? a vencer essa barreira. E aí meus pais, a minha tia conta que minha tia morreu também, que a mamãe fazia campanhas de jejum, 24 anos orando por mim. Mamãe fazia todos os propósitos, todas as campanhas na igreja. Mamãe passava as madrugadas de joelho. Eu louvo a Deus pelas orações da mamãe. Eu louvo, eu fui uma mulher alcançada. Amém. Eu sou curada. Eu tenho falado para as mulheres vítimas da violência sexual que é possível aprender a lidar com a dor. É possível romper o cativeiro de dor e sofrimento. Eu rompi. A minha fé me fez romper. Meu Senhor me fez passar por isso. Amém. Me fez passar por esse processo de rompimento. Sou uma mulher liberta. Não esqueço. Não tem como esquecer. Sim, sim. Não existe oração de esquecimento, gente. Não existe remédio que esqueça. Não existe nem cargo, nem dinheiro. Não existe poder que esqueça. Mas eu tenho falado com os pais no Brasil, que eu louvo a Deus pelas orações dos meus pais e o quanto eles sofreram. Mas eu trocaria todos os anos de oração por um abraço. Quando eles descobriram, aos 8 anos. Eles teriam ali interrompido um ciclo de muita dor e de muito sofrimento. Se eles tivessem me dito que eu não era suja, imunda e pecadora. É possível que mais pessoas em volta tenham ficado sabendo. Sim. E não ousaram em me abraçar. É interromper aquele momento de dor e sofrimento. E eu tenho dito para os pais e para a igreja, as crianças estão mandando sinais. E nós estamos apenas, às vezes, seguindo o mesmo caminho de meus pais, orando. E às vezes a gente ora assim, eu tenho conversado com os crentes, Deus, manda seus anjos lá naquele abrigo, proteger aquelas crianças. Não são os anjos, somos nós. Damaris, o evangelho de Jesus todo passa por a figura de um Deus que foi ferido para que nós fôssemos sarados, né? A Bíblia é muito clara nisso. Você acha que na sua história essas feridas são usadas hoje para a cura são. De outras pessoas? Quando eu tive a experiência aos 10 anos, naquele pé de goiaba, né? Quando eu tive aquela experiência com Jesus e que eu ia me matar. Aos 10 anos eu tentei suicídio. E aqui vamos deixar uma coisa bem clara. Não sou a única menina de 10 anos que tentou se matar no país. Hoje o suicídio é a segunda causa de morte entre os adolescentes. São muitas crianças hoje em cima de um pé de goiaba. E eu estava em cima do pé de goiaba porque era o lugar que eu subia para chorar, escondido do meu pai e da minha mãe. Então, no fundo do quintal, quando eu estava muito triste, para eles não me verem chorando, eu subia no pé de goiaba para chorar. Né? Então, hoje eu sei que tem muitas crianças no pé de goiaba, por diversos motivos. O meu foi o abuso sexual. E quando eu subi, no dia que eu não aguentava mais, de dor, de sofrimento, porque também eu tive dores físicas. Eu quero que vocês imaginem que não tem nenhum romantismo no estupro. Existe dor, sangue, sofrimento. E para vocês terem uma ideia, eu não consegui engravidar depois por causa dos ferimentos. Eu não fui levada ao médico. Eu não tive feridas curadas. Eu tive sequelas. Então, assim, o que acontece? Quando eu estava lá em cima do pé de goiaba, e que eu queria morrer, e que eu tinha levado veneno para o pé de goiaba, eu tinha levado num saquinho, eu peguei na garagem do pai, veneno de rato, coloquei no saquinho escondido, guardei por alguns dias para subir no pé de goiaba quando ninguém estivesse lá e me matasse.
E era um culto de tarde que papai e mamãe estavam na igreja subindo o pé de goiaba. E na hora que eu estava abrindo o saquinho, eu chorava muito, porque eu sabia que eles iam sofrer. Uhum. Mas é um misto de sentimentos. Eu chorava de dor, mas eu não queria morrer, eu não queria ir para o inferno, mas Jesus não me amava, papai e mamãe iam ficar tristes. Gente, é um momento de muita tensão, de uma meu carga Deus. Emocional para uma criança de 10 anos. Toda uma imaturidade. E chorando, né? Porque mamãe ia chorar se eu morresse. Eu vou me machucar para mamãe chorar, eu vou me matar. Gente, era muito ruim. Nesse momento de conflito e sabendo que eu ia para o inferno. Olha só, eu achava que eu ia para o inferno. Nesse momento, eu estou chorando com veneno na mão e com os olhos fechados. Daqui a pouco eu abri, eu vi. E essa experiência muda a minha vida. E vou dizer para vocês, eu não vejo a hora de voltar para o céu. Para me encontrar com aquele olhar de novo, sabe? Aquele o Senhor, do jeito que uma criança imaginava na minha época, o homem de barba comprida, roupa branca, aquele olhar terno, aquele olhar de amor, ele é o símbolo do amor. E ele começa a rir para mim. Vocês imaginam, eu não ia mais para o céu e o céu desce até mim. Aí ele olha para mim e eu fico assim, abismada, Senhor, e ele ri. E aí que eu percebo que ele era mais maluco, mais louco por mim do que eu imaginava. Ele não tinha só subido na cruz. Ele levanta as vestes dele e começa a subir no pé de goiaba. Aí tem gente que fala assim, Jesus sobe no pé de goiaba? Ele subiu numa cruz. É verdade. Tá? Então, assim, aí ele começa... Eu me lembro que era um pé de goiaba que tinha uma bifurcação. Eu estava num galho mais alto e ele ficou aqui na bifurcação. E a gente conversou. E ele mudou a minha vida. Quando eu fecho os olhos, ele desaparece, mas muda a minha vida quando ele me dá algumas certezas. E eu desci daquele pé de goiaba para a vida, subi para a morte. Amém. Desci para a vida. E quando eu desci, eu tinha 10 anos, eu falei para ele, nenhuma criança mais será machucada onde eu estiver. E aí eu começo uma trajetória. Então, eu fiz da minha dor uma luta. Sim. E eu usei as minhas feridas. Eu fui curada para curar. Amém. Então, eu tenho feito isso a minha vida toda. Cuidado de quem está machucado. Você começou a crescer e certamente esse espírito de resgate de pessoas já estava presente em você e é muito notório na fala, né? Na nossa chegada aqui nos bastidores, a gente vê isso, essa coisa sua mesmo, do coração de defesa de direitos humanos, enfim. E como é que começou essa caminhada, esse ativismo? Então, mesmo? Quando eu desço do pé de goiaba, aos 11 eu estava em sala de aula na escola dominical. Aos 12 eu era auxiliar de professor já na rede de ensino ali. Precisava muito de pessoas para ajudar. Eu estava no interior do Nordeste, lugar pobre, que não tinha professores. E eu estava lá auxiliando professores. Aos 14 eu começo a fazer militância de rua, cuidar de crianças. Aos 16 sou chamada para o ministério para trabalhar com crianças indígenas. Não consigo ir para a aldeia, não consigo ir para seminário, vou trabalhar com meninos e meninas de rua, meninos e meninas da área rural. E eu começo uma luta. Aos 17 eu já estava ganhando prêmio como lutadora pelas crianças. Então eu fiz disso tudo uma trajetória. E foi tudo muito natural. Foi começar a cuidar. As pessoas precisavam de cuidado naquela época. Eu estava no interior do Nordeste, no sertão, em que crianças morriam de fome. Morriam de sede, de desidratação, desnutrição. Essa era a palavra que eu mais ouvia. Eu me lembro que na nossa igreja, eu não me lembro de nenhuma família que não tivesse perdido uma criança. Era comum se perguntar a uma mãe, quantos filhos? Ela dizia, 7 vivos, 3 mortos. Isso era muito comum no interior do Nordeste. 10 vivos, 2 mortos. Era tão comum, que eu vou te contar uma coisa. Quando a gente chega no Nordeste, isso era tão comum na igreja, que na nossa casa nunca tinha morrido ninguém. Então, quando alguém perguntava à mamãe, quantos filhos você tem? Mamãe dizia 3. E meu irmão menor respondia, e 2 mortos. Porque ele queria se sentir incluído. Porque todo mundo tinha uma criança que morreu em casa e a gente não tinha. Então, para vocês entenderem, então eu começo a lutar contra a fome. Teve uma época que a minha maior luta era o soro caseiro para curar a desidratação. Depois, fome. Então, assim, eu fui. A coisa foi indo. Você começa a cuidar. E papai, por ter sido do Exército da Salvação, o trabalho social sempre fez parte da vida dele. Nós sempre tivemos no fundo do quintal um abrigo de idosos. Então, os idosos eram abandonados naquela época. Então, assim, eu vivi isso em casa, a vida inteira, cuidar. E eu aprendi a abraçar.
Tanto que as pessoas falam que eu tenho um abraço de urso, eu abraço todo mundo, né? Esse abrigo de idosos, você tinha alguma função, não? Cortar a unha das vovós e dos vovôs. E pintar a unha deles, né? Mas era ruim que, também. Por sinal, a gente vê todo um cuidado, e claro que tem que existir com mulheres e crianças, sim, mas às vezes os nossos idosos ainda hoje são esquecidos. É, pentear o cabelo. Era muito ruim quando eu chegava da escola, por exemplo, que o carro da funerária estava na porta de casa. A gente perdia idosos, né? Então, chegava, lembro que a mãe chegava, ficava na esquina e dizia: seu Zé morreu, Dona Maria morreu. Então, eu tinha as perdas também dos vovozinhos e vovozinhas. Mas a gente sempre cuidou dos idosos e das crianças. Então, isso foi natural. Ser cristão é cuidar. Eu não fiz essa escolha. A minha vida foi isso. Eu venho de um lar que cuidava, né? E aí vai, uma história puxa outra, uma ação. Aí eu fiz pedagogia. Primeiro eu fiz magistério, me formei no magistério. Fiz pedagogia. Depois eu saio da área da educação, me especializo em educação. Fui diretora de escola. Depois eu saio da educação e eu vou para a área do direito. Porque aí vem a consciência da luta pelos direitos. Eu vi que na educação eu podia ser muito útil, mas tinha muitos direitos violados. Eu queria entender isso. Então eu faço direito para lutar pelo fim da violação de direitos, por justiça. E aí eu me torno uma grande advogada, e é essa carreira jurídica que me traz para Brasília em 98. Em 98 eu mudei para cá. Estou aqui há 24 anos, mudo para cá. Para ser assessora jurídica no Congresso Nacional. E qual era o alvo? Criança. Construção de boas leis. A gente aprova o ECA em 1990, o Estatuto de Criança e Adolescente, mas há um vácuo até 98. Muitas políticas públicas precisavam ser criadas, não é só ter uma lei. Ela tinha que ir para a prática, aperfeiçoar, inclusive, a lei. E eu venho para o Congresso Nacional em 98. E aí eu quero lembrar vocês que em 91 tem o primeiro projeto de lei para legalização do aborto no Brasil. Então, estava se discutindo matar criança no ventre materno. Quando eu venho do interior do Nordeste, em que a gente estava salvando criança da desidratação, como é que eu luto para salvar a criança e tem um grupo querendo matar a criança na barriga da mãe? Então, eu venho para fazer o enfrentamento à liberação do aborto, liberação das drogas. E eu já comecei a falar em 94 sobre movimento queer. O movimento de desconstrução de identidades. Ninguém falava desses movimentos. Eu me lembro a primeira vez que eu falei a palavra teoria do gênero. 94, 95. Ninguém falava sobre isso. Aí quando eu chego em 98 na Câmara para sacudir os deputados evangélicos, olha, tem uma teoria de desconstrução, vocês não estão entendendo, está tudo muito interligado. Eu era louca. Maluca. Até 2004, quando eu falava sobre a teoria do gênero, eu era maluca. Eu era muito louca, tal, até que o pessoal foi entendendo. Estão desconstruindo identidades no Brasil. E aí vem, a gente passa no termo de teoria do gênero para a ideologia do gênero. Aí o resto vocês já conhecem. Ministra, e aí chegamos já, né, ao ministério, e vieram algumas declarações bem polêmicas. Você se arrepende de nenhuma? De coisa? E nenhuma foi solta, tá? Quando eu falo no primeiro dia que menino veste azul, menino veste rosa, eu quero lembrar que eu estava tomando posse como ministra da família naquele dia. E qual era o objetivo dessa frase? Dizer que os pais têm autoridade sobre os filhos. Nós estávamos com já há alguns anos um movimento no Brasil de dizer que os filhos pertencem ao Estado. Inclusive, nós tínhamos uma procuradora da República que declarava isso abertamente em audiências públicas. Quando a doutora Débora Duprat dizia que os filhos não pertencem aos pais, e sim ao Estado. E havia muita interferência na relação pai-filhos no Brasil. Era o Estado que dizia o que ensinar, não eram os pais. Inclusive, desrespeitando o Tratado Internacional, o Pacto de São José da Costa Rica, do qual o Brasil é signatário, que diz que a escola não pode ensinar nada, que afronte os direitos morais religiosos e costumes da família. E a escola não estava respeitando isso. Então, havia um movimento no Brasil, inclusive com dinheiro público. Ninguém sabia que tinha verba pública federal. Um país com tanta gente com fome, eles gastando dinheiro com um programa chamado Desprincesamento. Se alguém quiser procurar no Google agora, coloca lá Desprincesamento Diário Oficial. Vocês vão encontrar liberações de dinheiro. Teve uma campanha da Avon recentemente, que a proposta era essa. Não chame sua filha de princesa. E esse projeto de desprincesamento, eles iam para a escola contar para meninas que menina não é mais princesa. E já havia um certo patrulhamento que os pais não podiam chamar meninas de princesa. Horas, bolas, o pai chama como quiser sua filha. E meu pai me chamou de princesinha até a morte dele.
E aquilo era muito lindo entre eu e papai. Uhum. Então, assim, se o pai quiser chamar a filha de princesa, vai chamar. Uhum. Porque agora a ministra da família está tomando posse. Uhum. Menino já tinha um monitoramento e um patrulhamento que não podia ter mais vestido rosa, nem roupa azul, que as cores de criança tinham que ser neutras. Uhum. E os pais estavam ficando apavorados. Então, eu cheguei lá e disse, menino veste azul, menina veste rosa, veste a cor que a família quiser, uhum. porque os filhos pertencem ao Estado. Outras frases polêmicas, uhum. como sou terrivelmente cristã, é. Porque diziam que nós éramos tão ruins. Tá, então sou terrivelmente uhum. cristã. Uhum. E aí a frase pega, e aí vai, mas né? Mas aí você apontava sempre para mostrar essa diferença, né? Da laicidade do Estado assim, e da sua fé pessoal, né? Minha fé pois pessoal. Pois é, uhum. e aí essa questão de que a igreja, ela não tem que intervir no Estado, e nem é responsabilidade dela, né? Sim. Intervir no Estado. É, mas aí fica aquela questão boa da gente pontuar. Qual é o papel do cristão, então, frente à política? Oh, como é que a gente deve se posicionar, e se oferecer para ajudar a governar junto o país? Uhum. Gente, ó, fé e cultura no Brasil, elas estão muito enraizadas. Uhum. Nós vamos separar a fé do povo, então vamos trocar o nome de São Paulo, do estado de São Paulo, para outro Sim. nome. Uhum. Então vamos acabar com os nossos feriados. Vamos acabar com o Natal, uhum. vamos acabar com a Páscoa, o Corpus Christi. Gente, vamos uhum. trocar o nome de Santa Catarina. Ah, vamos acabar com o nome dos dias da semana, porque nós temos de domingo a segunda o calendário judaico. Uhum. Então, assim, é uma loucura. Pronto. Então, vamos acabar com a contagem dos anos. E 2022 é a partir da cruz. Então, assim, então, é tudo muito interligado. Mas havia um movimento de dizer assim, ó, não, o Estado é ateu. Não, o Estado brasileiro não é ateu. Uhum. Ele é laico. Existe uma separação entre igreja e Estado. Mas existe uma separação entre Estado e Deus? Olha, o Estado presta. Sim, deixa eu te falar. Se você buscar todas as políticas públicas que eu desenvolvi como ministra, não tem uma portaria, não tem um decreto que eu assinei Sim. com o presidente, não tem nenhuma política pública Sim. que seja religiosa. Uhum. As minhas falas, eu não termino uma entrevista sem falar Deus te abençoe. Uhum. Porque é difícil eu entrar aqui e deixar Jesus lá fora. Ele mora em mim, eu sou templo dele. Então, assim, o que eu tenho feito? Eu separei muito. Se a gente já tivesse sido uma religiosa ali que eu queria converter o Brasil, TCU não tinha me deixado um mês como ministra. É. Tem órgãos de controle Sim. que tem que obedecer à laicidade. Eu obedeci, uhum. eu criei políticas públicas espetaculares, mas nenhuma política pública religiosa. Sim. Mas eu não abandonei a minha fé. Claro. Eu continuei falando que via Jesus no pé de goiaba. Eu lembrei agora daquele teólogo Agostinho. Ele fala que o governo é um mal necessário justamente por causa da maldade que há no mundo, né? Sim. E às vezes nós cristãos, nós temos aversão à política. E lá em Romanos 13, existe lá um manual de como nós devemos lidar com a política, né? Sim. A senhora acha que existe uma omissão por parte dos cristãos em defender os seus direitos no governo ou não? Nós estamos evoluindo nisso. Existe uma omissão quando eu pego Provérbios 31:8 e está lá escrito abre a tua boca em defesa dos direitos daqueles que estão sendo alcançados, necessitados, aqueles que estão tendo direitos violados, está em Provérbios 31:8. Uhum. O que eu vi nos últimos anos, a igreja cresceu muito confortavelmente uhum. dentro das suas quatro paredes. Deus nos deu uma igreja próspera, rica e abençoada no Brasil, mas é porque ele queria que a gente influenciasse mudanças. Nós temos excelentes ideias para a educação. Nós temos excelentes experiências sociais dentro da igreja. Por que não levar o que nós temos para ajudar a governar a nação? Sem a interferência do Estado na igreja Sim. e da igreja no Estado. Mas interferência é eu te proibir ou eu te determinar o que fazer. Mas a igreja podia ser parceira em governança, parceiro sim, em políticas sim. públicas. Então, eu acho que houve. E houve também uma omissão da igreja em se posicionar na escolha de seus representantes. Nós nos omitimos e deixamos quem estava falando ocupar os espaços de poder e de decisão. E hoje a gente paga um preço muito alto por isso. Eu li até esses dias, me chamou a atenção que a igreja tem que falar de política hoje para conseguir continuar falando de Jesus amanhã. É exatamente isso. Senão a gente o que aconteceu semana passada no Brasil
é um motivo para a gente ter aqui como exemplo. É quando a gente teve empresários, né, que produzem empregos, uhum. que pagam impostos, homens bem-sucedidos, uhum. homens respeitados, que foram vítimas de uma ação policial, uma operação policial, tão somente porque manifestaram o que pensavam num grupo de WhatsApp, isso. uma conversa. Isso foi uma amostra grátis do que pode acontecer conosco nos próximos anos, uhum. se homens do bem não forem eleitos nesse país, como deputados, senadores, presidente da República, governadores. Nós temos até uma esquerda militando, dizendo, um maior líder da esquerda falando que se for eleito presidente do Brasil, ele vai colocar padres e pastores em seus devidos lugares. Uhum. Bom, aí isso me preocupa, porque uhum. se a liberdade de expressão em um grupo de WhatsApp foi, essa semana, violada no Brasil, a liberdade religiosa vai ser também. Uhum. Uma coisa puxa a outra. Então, a gente vai ter que falar de política, a igreja vai ter que ouvir, tá? Vai ter que se envolver, porque nós temos liberdades em jogo no país, especialmente a liberdade religiosa. Damaris, nessa corrida agora para o Senado, você tem sido atacada, vamos dizer assim, com relação à sua relação com Brasília, aqui com o Distrito Federal, né? Como é que é? Como é que começou essa história? Como é que é? E quais foram as ações que você fizeram, que você fez no Ministério que beneficiaram aqui o DF? Bom, nosso Ministério trouxe muito dinheiro para o DF. Uhum. E tem gente que fala, por que você não fica falando sobre isso? Porque era minha obrigação cuidar do DF. Uhum. Aí eu vejo outros candidatos falando o seguinte, eu trouxe milhões de reais para Brasília. Gente, o dinheiro estava lá. O dinheiro é do Sim. Distrito Federal. Ele não uhum. trouxe nada. Ele simplesmente fez a obrigação dele. Então, quando a gente vê pessoas falando, eu trouxe dinheiro do orçamento, dinheiro é público, dinheiro certo. É dele. Então, assim, o que eu fiz pelo DF, cuidar de mulheres, uhum. cuidar de crianças, cuidar de idosos, mandar dinheiro para abrigos de idosos aqui no DF, mandar dinheiro para programas com mulheres, cuidar dos jovens, cuidar uhum. dos ciganos que moram aqui, cuidar dos quilombos no entorno. Nós mandamos milhões, uhum. qualificamos milhares de mulheres para o mercado de trabalho. Uhum. Nós mandamos milhões para cá, mas eu não vou ficar falando disso, não, porque eu fiz a minha obrigação como gestora pública. E o parlamentar que manda emenda para cá faz a obrigação dele como parlamentar. Uhum. Agora, por que que falo da minha relação com Brasília? Porque eu era muito conhecida no segmento evangélico. As igrejas todas Sim. de Brasília me conhecem. Eu preguei praticamente em todas as igrejas. Eu andei esses 24 anos em cada igreja. Então, o povo me conhecia. Mas o público geral uhum. acaba conhecendo a Damaris ministra, uhum. que chega em Brasília como a Sim. ministra. Não, eu já estava em Brasília. Trabalhei 20 anos na uhum. Câmara dos Deputados com o presidente Bolsonaro. Uhum. Então, assim, eu venho ser conhecida. Então, ela é paraquedista. Ela não é daqui. Eu sou daqui. Estou aqui há 24 anos. Damaris, e dentro desse contexto aí, a gente sabe que já citamos, inclusive, as polêmicas, e uma mulher na política ainda é um emblema. Sim. E o que que te levou a tomar a decisão de, então, ser uma parlamentar? Pelo seguinte, como ministra, eu tentei fazer muita coisa no Brasil, especialmente Sim. com relação à criança. E fiz. Mas eu, um dos meus enfrentamentos, combate à pedofilia. Eu saí pelo Brasil prendendo pedófilo. Eu prendia de manhã, de tarde, estava na rua. E aquilo me incomodava. Eu virei uma ministra xerife, protegendo, gritando, berrando. Parecia assim, bora acabar com isso. Ah, é por quê? Eu esbarrava nas leis. Uhum. Nós temos leis penais no Brasil que precisam ser alteradas. O nosso Código Penal ele é de 1940. É. Tem uma proposta desde 2012 no Senado parada e que não avança. Eles têm medo do quê? De reformar o Código Penal. Eles têm medo de bandido? Eu não tenho medo de bandido. Eu já enfrentei o crime organizado várias vezes e eu vou para o Senado para fazer esse enfrentamento. Tá? Se tem poderosos envolvidos com a pedofilia, suma do país, porque eu vou pegar um por um. Eu vou pegar todos que estão envolvidos com o abuso sexual de criança e o comércio de imagens, a exploração sexual de criança e adolescente. Então, assim, e se fugir, cuidado para onde vai, porque nós temos tratado de extradição em vários países. Eu vou te buscar onde você estiver. É o que eu estou falando para todo mundo. Tá feito o corte do podcast aí de Então, assim, só para vocês terem uma ideia. Então, eu preciso ir para lá para ajudar a mudar as leis penais. Uma vontade que eu quero ser parlamentar. Eu quero rever a lógica do orçamento da União. Eu quero mais dinheiro da União voltado para a infância. Se tu pegar o orçamento da União, tem pouca coisa para criança. Uhum. Eu tenho que investir na infância. Eu quero ir para lá para fazer uma revisão do Estatuto do Idoso. Uhum. Mas quero ir para lá para garantir também que nenhum centavo seja tirado do DF. Uhum. Então, eu quero trazer para o DF os recursos que já são, fazer essa garantia e fazer aqui, junto com o governador eleito, seja ele quem for eleito, uma aplicação da política pública sem corrupção. Gente, uhum. o DF tem muito dinheiro.
e não justifica a fome e o caos na política pública no DF. Nós temos dinheiro. Está faltando mais fiscalização, monitoramento, acompanhamento e melhor gestão no DF. Eu quero ajudar o meu Distrito Federal. Qual é a minha função? Qual é a minha ideia, Fernanda e Ju? É, o que der certo aqui no DF vai dar certo no Brasil. Sim. Então, o DF pode ser um laboratório de boas práticas de políticas públicas. Eu quero fazer isso, para a gente fazer isso para fora. Mas lembrando que uma senadora não é só o DF. É. A senadora vai cuidar do Brasil. Então, eu estou pronta, eu quero. Eu sou advogada, sou educadora. Então, eu passei pelo judiciário, pelo legislativo, 20 anos, pelo executivo. Eu estive nos três poderes. Eu sei o que precisa ser feito. Eu estou madura. A idade, gente, eu tenho 58 anos, com essa carinha de criança aqui, mas tenho 58 anos. A maturidade, a idade, o amor. Eu queria ser uma mãe no Senado Federal para proteger nossas crianças. Então, assim, eu estou pronta. E mais, eu creio que o presidente Bolsonaro será reeleito. Ele vai precisar muito de uma senadora do lado dele. Então, eu quero ser esse suporte pela governabilidade ao nosso presidente Bolsonaro. Marise, falando que a senhora sabe o que precisa ser feito. A gente sabe que a senhora é uma grande representante das mulheres. E nessa sua experiência, quais são as maiores dificuldades que a mulher tem e que a senhora consegue ainda fazer mais alguma coisa por nós? Nós vamos olhar para o Brasil. 45% das famílias no Brasil hoje são lideradas por mulheres. Gente, é uma realidade que tem que ser colocada na mesa. Então, nós precisamos pensar nessa mãe solo, essa mãe de família que está sozinha cuidando da sua família. Eu sou um exemplo, tá? Eu sou um exemplo, eu sei o que é ser mãe solo, eu sei o que é sair de manhã, deixar filho na escola, correr, arrumar casa, fazer comida, trabalhar, deixar o almoço pronto. Eu sei o que é isso. Eu sei, eu vim lá de baixo, eu vim lá, eu peguei ônibus, eu sei o que é isso. Então, assim, nós precisamos pensar nessa mãe solo, nessa líder de família que está sozinha. E algumas são avós. Políticas públicas para essas mulheres. Nós temos no Brasil um outro desafio. As mães atípicas. Quem são as mães atípicas? As mães de crianças com deficiência, doenças raras. Não tem políticas públicas para essas mulheres. Mas nós temos muitas mulheres ainda num ciclo de violência. E muitas mulheres que estão no ciclo de violência, o agressor é o provedor. Trazer autonomia financeira para essa mulher, para que ela rompa com esse ciclo de violência, sendo autônoma, tendo o seu sustento, tendo forma de se sustentar, sem se curvar a um agressor. Então, tem muita coisa para ser feita no Brasil, na área de proteção da mulher, e eu quero estar no Senado para ser a voz desse segmento que está tanto precisando ser cuidado. E falando em mulher, existe uma mulher que está na minha boca aqui para sair, que eu preciso perguntar, é um pouco Maria Fifi, um pouco de política, um pouco de tudo agora. Michele Bolsonaro. Eu achei que ela ia dizer Flávia Arruda agora. Podia também. Michele Bolsonaro, qual é a sua relação com ela? Eu já quero deixar aqui a minha admiração por essa trazer a Michele aqui no podcast. Ah, pois é. Vamos convidar ela. Anotou, diretor? A minha relação com Michele é antes de tomar posse, né? Eu me aproximo, eu conheço a família há muitos anos, estando ali nos bastidores, né, com o presidente. Nunca trabalhei no gabinete dele, mas sempre próximo do capitão. Vi essa história de amor dos dois, que ela era assessora parlamentar. Ah, você viu essa história acontecendo? Ela era uma princesa. A Michele é muito linda, né? Então, ela era aquela menina que passava na câmara e todo mundo olhava, a menina bonita, inteligente, aguerrida. E ela casa com o capitão, que era o parlamentar barulhento, né, e que todo mundo amava. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Nós, mulheres, no Congresso, amávamos Bolsonaro. Nossa. Bolsonaro era o parlamentar que não nos olhava por trás. Olha quando só. A gente passava. Era o parlamentar que parava para ouvir uma mulher. Quantas vezes eu tive que abordá-lo no corredor porque a votação estava acontecendo. Ele, pois não, doutora. Sempre foi assim. Esse homem que para, olha nos olhos e fala. Então, nós, assessoras, éramos apaixonadas por ele. E ele encontra uma princesa. Então, a gente era um caso de amor, porque Michele era uma menina pobre, que morava na Ceilândia, uma filha, mãe solteira, e encontra um príncipe. Depois, eu me aproximo mais dela durante o período de campanha. Né? E aí, a gente se aproxima para orar. E aí a nossa fé nos une. Então, a Michele é minha irmã em Cristo. Olha a Michele é como... Eu tenho um amor à Michele como uma filha. Eu olho para ela e me vejo muito nela, quando jovem, quando na idade dela. E a oportunidade que ela está tendo de influenciar boas políticas públicas, influenciar decisões. Uma menina madura,
sofreu muito na vida, sofreu, a história dela é muito triste, mas consegue conciliar, ser primeira dama, ser esposa, ser essa mulher generosa, essa mulher que faz tanto pelo Brasil. Perfeito. O maior trabalho de voluntariado da história do Brasil hoje é liderado por Michelle. Então, e é uma irmã em Cristo de fé. A gente ora de madrugada, a gente ora junto. A gente se encontra para orar. Eu fui pro hospital agora, né? Eu tava doentinha, e quando eu saí da anestesia, que eu abri o olho, quem tava abraçada comigo? Na cama comigo, Michelle. Eu fui para casa e ela, eu não tenho família em Brasília, meu marido me deixou, eu moro só com a filha, né? Michelle mandou sopa pra mim todos os dias, mandou comidinha pra mim. Então, é esse carinho que eu tenho, cuidado. E eu procuro o tempo todo estar cuidando dela também. Então, a gente tem aí umas alianças de amor e de carinho. A Amanda falou da Michelle, mas me veio aqui a Flávia Arruda e eu queria saber como é que você vê, Damaris, essa oposição aí? Não tem de rivalidade, não tem oposição. Eu e Flávio estamos na direita. Só que eu acho que esse momento é meu. Tá? A Flávia ainda tem muito tempo pela frente para ser senadora. A Flávia, ela entra na política por meio do marido, mas a Flávia é muito inteligente. A Flávia aprendeu a política. Ela ainda vai ter, eu tenho certeza, um futuro brilhante como uma política. Mas nesse momento de grandes decisões que o Brasil vai passar, o presidente vai precisar de uma pessoa que tenha uma macrovisão. E eu não estou subestimando a juventude de Flávia. Eu estou dizendo que eu quero, eu preciso ir para o Senado agora. Na próxima eleição, nós vamos eleger duas senadoras. A gente vai eleger Flávia na próxima eleição senadora, mas nessa sou eu. Então, eu tenho muito carinho por ela. Todo mundo sabe. É difícil, que as pessoas acham que... Nós nos encontramos em palanques, tá? E a gente se abraça. Eu abraço ela e abraço com amor. E não deixo ninguém falar mal de Flávia perto de mim. Porque ela é minha amiga. Nós estamos separadas politicamente por siglas agora. Mas eu tenho muito carinho por ela. E Flávia ainda vai ser uma grande líder. Ela já é. Né? Mas as pessoas associam muito ela ao marido. Mas ela tem brilho próprio. A Flávia ainda vai muito longe na política. Mas agora, Flavinha, deixa eu, por favor. Deixa eu ganhar. Damaris, eu vou repassar para você uma seguidora nossa aqui, muito querida. Nós abrimos uma caixinha de perguntas e várias das perguntas que a gente fez aqui vieram dessas caixinhas, mas essa em especial me chamou a atenção. Ela tem uma luta gigantesca num processo de adoção. Ela está na fila de adoção há muito tempo. E a gente sabe que existem crianças no Brasil que precisam de um lar de amor e existe toda essa burocracia nesse processo de adoção. E ela diz assim, Fê, por favor, transmite a Damaris um olhar de socorro e de cuidado pelas crianças e pelas mães, pais que estão prontos para receber essas crianças, né? Às vezes vinda desses processos dolorosos aí de estupro e abandonadas pela família. Então fica esse Deixa eu dar um recado para ela. Eu participei da criação da lei de adoção lá atrás, cadastro nacional de adoção lá atrás. Depois, em 2015, a gente fez uma atualização da lei. Mas ainda tem muita coisa para mudar. Porque a equação não fecha. Nós temos em torno de 5 mil crianças aptas para adoção no Brasil. Prontinhas, com processo pronto. E nós temos mais de 15 mil casais querendo adotar. Meu Deus. Por que que nós só temos 5 mil e temos mais casais querendo adotar do que crianças para serem adotadas? Porque a equação não fecha. A gente vai precisar entender isso, né? Eu sei que ainda tem muitas pessoas que têm resistência à adoção tardia, à adoção de crianças mais velhas, de crianças com deficiência. Eu tenho muitas crianças com HIV para serem adotadas, crianças com doenças raras. E a gente vai ter que romper essa barreira. Toda criança merece um lar. Então, assim, essa é uma luta minha. No nosso ministério, nós colocamos campanhas de que uma adoção não pode passar de 9 meses. Como se fosse uma gestação. Tá? Entre o início e o final e o bebê nascer em casa. Mas, mesmo assim, 9 é muito, porque uma criança fica 9 meses num abrigo é doloroso. Mas a gente está lutando muito. E eu vou para o Senado com essa pauta. Eu vou para o Senado querendo fazer uma grande reforma no processo de adoção no país. Então, diz para ela que pode contar comigo e lá. E quais outras propostas você considera assim, as mais relevantes? A segurança pública, né? Eu quero ser aquela senadora que fique conhecida como a senadora da segurança pública. Eu quero o fortalecimento do profissional da segurança pública, o policial militar, civil, bombeiro. Eu quero o policial federal, o policial rodoviário federal. Eu quero trabalhar pelo fim da violência no meu país. Nos próximos anos, nós vamos ter que esquecer as nossas diferenças ideológicas. E nós vamos ter que enfrentar o crime organizado no Brasil. Nós estamos entre lobos. Então, nós precisamos de gente
de muita coragem para enfrentar o crime organizado. E eu já mostrei que eu não me curvo, eu não tenho medo e eu vou enfrentá-los. Então, segurança pública é uma das pautas. Além dessas pautas do coração, sim, que eu falei até agora, eu vou focar muito em segurança pública no Congresso Nacional. Precisa ter mais coragem para enfrentar a segurança pública, o crime organizado, ou para enfrentar um processo de eleição lá para presidente do Senado, que eu sei que é um objetivo seu também. Claro, claro. Está na hora do Senado. O que é mais difícil? Você não acha que está na hora do Senado eleger uma mulher senadora? É, então, a eleição para presidente na próxima eleição vai ser agora, fevereiro de 2023. Uhum. Como eu vou estar lá, por que que não me escolhe? Não podem me escolher como presidente do Senado? Por que que eu não posso entrar? Já entrei para a história como a ministra do Azul e Rosa, do Pé de Goiaba, terrivelmente evangélica. A primeira ministra da família. Por que que eu não posso entrar para a história como a primeira presidente do Congresso Nacional? Eu vou lutar por isso. E nós vamos torcer por isso. Damaris, só lembrar daquela questão da educação, lá da cartilha. Eu te acompanhei muito naquela época. Como é que está aquilo? Aquelas cartilhas que seriam disparadas? Então, eu fui uma das pessoas que denunciou no Brasil os absurdos que era a política no Brasil. A política educacional, política de prevenção às drogas, política de prevenção a doenças sexualmente transmissíveis, né? E recentemente eu tive um vídeo meu retirado do ar, a pedido de um partido de esquerda, um partido das trevas, porque é das trevas mesmo, porque eu mostrei o que era a política de prevenção às drogas e de doenças sexualmente transmissíveis em uma cartilha. Olha que eles tiraram do ar o vídeo que eu mostrei em uma cartilha. E eu vou mostrar todas elas. Para lembrar o povo, é isso que vocês querem de volta? Então, eu quero lembrar que a política pública no Brasil, inclusive, foi instrumento para erotizar crianças e adolescentes. Foi usada realmente para incentivar o uso de drogas. Ah, não era para incentivar. Então, me diga o que mensagem era aquela. Se dizia o seguinte: ao usar o crack, use protetor labial para os seus lábios não racharem. Ao usar cocaína, use canudo de plástico e não de papel, porque tem menos bactéria. Coloque o pó numa superfície limpa e na hora do êxtase dizia o seguinte: ao usar êxtase, gente, conheça o fornecedor, conhecer o traficante, e ainda dizia assim na frase, para não comprar gato por lebre. E na hora de falar de sexo, doença sexualmente transmissível, trazia a figura de dois homens fazendo, tendo relações sexuais. Duas mulheres, inclusive a mulher ficava com a língua de fora. E era para o agente de saúde falar que na hora do sexo a lésbica colocasse camisinha na língua. Gente, isso não foi para criança. Ok, até acho que a nota técnica daquele material era mais para adulto, mas foi parar em escolas infantis. Meu Deus. E foi porque numa escola que tem alunos estudando de noite, o segundo grau, de manhã tem criança fazendo educação infantil. E esse material, às vezes, ficava em cima do balcão. As crianças folheavam. Então, assim, denunciei muita coisa, vou continuar denunciando. Eu quero um país que não erotize crianças por meio de políticas públicas. Muito bom. Você está comendo pão com leite condensado, assistindo os debates? A gente ia comer pão com mortadela. Mas a gente disse, não, é dar muita ousadia para o Partido das Trevas. Então vai ser como o Bolsonaro, pão com leite condensado. Ali eu já me identifiquei com a senhora, viu? Como foi a avaliação nesse último debate, por exemplo? O presidente Bolsonaro brilhou, eram todos contra um. A gente percebeu claramente que havia ali jogo combinado, perguntas combinadas, né? Era aí aparece um homem das trevas também, de um outro partido das trevas, querendo ser bonzinho. Você sabia que aquele candidato, aquele coronel lá do Nordeste, que pareceu ontem protetor de mulheres, né? Pousou como protetor. Você sabia que eu estou processando ele porque ele me agrediu? Ele me chamou de bandida, nazista. O cara, sem me conhecer, ele foi para a televisão, para a rádio, e me chamar de uma pobre senhorinha. Gente, adoro isso. Adoro. Na hora de me vitimizar, eu sou uma pobre senhorinha. É sério, eu tô processando ele. Ele ontem quis fazer de arte. Ele era um artista ontem. Eu sou a solução para as mulheres. Ele vai ver quem que é bandido. Ele vai ver. Eu tô processando ele vai perder essa ação. Então, assim, foi uma cena ontem, foi um teatro ontem, gente. Então, assim, mas o meu capitão esteve lá autêntico como ele é. Ele foi o melhor do debate, o público já viu. É o que ele foi fantástico. Esse é o presidente Bolsonaro. É uma senadora pentecostal que a gente tem aqui, né? É uma força. Canelinha de fogo. Canelinha de fogo. Você sabe que nós
nós fomos criados dentro da Assembleia de Deus, canelinhas de fogo também, né? Qual é a tua igreja hoje, Damaris? Eu sou da Igreja Batista Lagoinha, mas eu tenho um problema muito sério. Eu sou muito ameaçada de morte, né? Então, o crime fala que me mata até novembro deste ano. Então, por uma questão de segurança, não é só a minha segurança, a segurança da igreja. O que eu faço em Brasília nos últimos 4 anos? Cada domingo eu estou numa igreja. E eles não podem saber onde eu estou. Claro. Qual é o nosso medo? Como eles sabem que sou de Lagoinha, já foi muita gente na Lagoinha atrás de mim, assim, para tirar foto, sabe que eu sou... Às vezes é uma pessoa que está visitando a cidade, domingo à noite vai lá porque acha que vai encontrar a ministra. Mas do mesmo jeito que vai gente que me ama, já foi gente ruim atrás de mim nas igrejas. Então, cada domingo, por uma questão de segurança, eu vou a uma igreja e não aviso que vou. Se já pensou se chega alguém com um revólver para me matar e coloque a vida de uma criança na igreja em risco, a vida de uma pessoa que está no templo? Então, eu nunca me sentiria bem com isso. Então, eu sou da Igreja Lagoinha, mas não frequento em Brasília Lagoinha. Certo. Eu frequento todas as igrejas em Brasília. Perfeito. Vamos deixar uma mensagem de esperança para a população do DF? O que, que você gostaria de dizer hoje para seus eleitores, futuros eleitores indecisos? Eu quero falar exatamente de esperança, eu quero falar de amor. Eu sou uma mulher aguerrida, porque sou mãe. E se vocês olharem todas as vezes que eu briguei, é porque eu estava defendendo uma criança ou um vulnerável. Mas, na essência, eu sou isso, eu sou acolhimento. E Brasília está precisando de uma mãezona. Eu quero ser mãe. Me deixe uma mãe corajosa, amorosa para o Senado. Por que, que eu falo isso? Nós estamos hoje com alguns dilemas em Brasília. Um deles é o suicídio e a automutilação. As pessoas estão se matando em Brasília, estão sem esperança. As pessoas estão desenganadas. As pessoas estão em desespero. Não tem nem política pública para a saúde mental. Mas as pessoas estão sendo machucadas também no abuso sexual, no estupro. Então, eu quero dizer para o povo de Brasília, há esperança. Tem gente querendo fazer a diferença. Tem gente querendo mudar o Distrito Federal, acolher, proteger e cuidar. Mas eu também quero ser aquela mulher que vai dizer não à corrupção. Tem tantos desmantelos em Brasília. Tanta coisa acontecendo porque roubaram muito o Distrito Federal. Os cofres públicos foram, nos últimos 20 anos, saqueados no DF. E a gente vai ter que parar com essa sangria. Então, assim, vem comigo, vem com uma mulher sem corrupção. Posso repetir? Sem corrupção. Sem medo. Uma mulher sem maracutaia, sem se curvar ao sistema. Mas 100% vida, 100% criança, 100% família. E 100% DF, o lugar que eu escolhi para morrer. Eu quero viver até meu último dia aqui no DF. Claro que eu quero casar também aqui no DF. De novo. De novo. Damaris, a gente está encerrando agora, mas antes de nos despedirmos, quando nós éramos bem pequenininhas na Assembleia de Deus, lá no interior do Rio Grande do Sul, teve uma tia da Escolinha Dominical que nos ensinou uma coisa que eu quero deixar para você hoje. Ela falou dos 5 dedos da mão e o que isso aqui poderia representar ministerialmente falando. Então, eu lembro direitinho que o dedinho aqui, o minguinho, representava o mestre, aquele que tira a cera do ouvido, sabe? Para a gente poder entender melhor. O dedo anelar, o pastor, a aliança de Deus com o povo. O dedo médio, se a gente encostar numa superfície, é o dedo que chega primeiro. Ele é o evangelista, ele vai onde muita gente não consegue ir, onde muita gente não consegue chegar. O dedo indicador é o que aponta, é o que mostra onde é que está o erro. O profeta, no nosso caso, né, que vai pontuando. E o dedão é o missionário. Enquanto todos estão de um lado, ele está lá do outro. Mas se ele não tiver, cai tudo. E eu quero te dizer que nós estamos do lado de cá. Mas conte com as nossas orações para você que está do lado de lá, segurando as pontas em nome da minha família, em nome de tantas famílias brasileiras. Conte com as nossas orações. E vamos pedir para a Damaris encerrar como a gente gosta? Vamos. Vamos pedir, mas eu acho que antes da gente encerrar, eu gostaria de fazer uma oração. Amém. Porque Deus, ele, antes mesmo da senhora pensar nessa candidatura, antes da gente pensar que a senhora estaria aqui nessa bancada, ele preparou tudo isso. Um Deus que é soberano, um Deus que elege os seus governantes, um Deus que nos instrui a cuidar também do governo, e é um Deus que dá autoridade a quem ele bem entende. Então, eu acredito que colocar a sua vida mais uma vez na presença desse Deus nós precisamos fazer isso, né, Ju? Interceder pela vida da ministra e futura senadora. Oh.
Querido Deus, nós chegamos mais uma vez, Pai, diante da Tua presença. Queremos Te agradecer por esse momento que Tu preparou, Senhor, tão especial. De uma forma muito, muito especial, eu coloco a vida da Damaris aqui, Senhor. Tua filha, Tua serva, Espírito Santo de Deus, conduza essa caminhada dela, que ela se mantenha nesses princípios que Tu faz arder tão forte, Senhor, Amém. No peito da Tua filha. Que ela nunca venha se desviar, por maior que seja a tentação, Senhor querido. Tua palavra diz que Tu não nos dá tentação maior do que nós podemos suportar. Então, que ela se mantenha firme no Teu evangelho e que ela possa realmente, Senhor, glorificar o Teu nome em cada decisão, em cada assinatura. Amém. Senhor, por onde ela andar, que o Teu nome seja glorificado, que ela possa ser uma representante do Teu reino e que o sofrimento dela, Senhor, seja um sofrimento por Ti, Amém, pelas Tuas Jesus. Causas, Pai querido, seja Amém. Qual for o resultado dessa eleição. Eu quero colocar diante de Ti a Damaris, a filha, Senhor, a Tua filha, os Amém. Teus planos. O caminho que ela já trilhou até aqui, ele foi todo direcionado por Ti. Abençoa Amém, o Teu Jesus. Povo, abençoa o Brasil, Senhor, abençoa Amém, a Tua igreja. Senhor, coloca no governo pessoas que possam nos representar, cuidar, Senhor, do Teu povo, que tanto precisa, Pai. Senhor, nós colocamos tudo diante de Ti, pedimos a Tua bênção e a Tua proteção. Em nome de Jesus. Amém. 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 Obrigada, Damaris. Muito obrigada. Que tempo precioso. Que Amém. Bom te conhecer assim, pessoalmente, mais profundamente. Amém. É assim, ó, a gente conta até 13, no 13 a gente olha pra lá e fala, flui, tá bom? 1, 2, 13, flui! Tchau, tchau, gente. Obrigada. Tchau, tchau.